Esta noite dormi, vai dar mal. Porquê? Tinha mosquitos nomeados no meu quarto. Eu só ouvia assim. Foda-se. Olha, tá muito sumo. Eu acabei uma moeda grande. E só ouvia assim. Nham. São jatos privados. Privados? Jatos privados. Tu enganaste. Se bem, gajo, baza. Tinha aqui uma moeda. Baza não é que contigo, mano. Tenho o Ibi. Olha a pata azul. Ibi lendária. Boa, nice. Vamos ganhar esta merda, caralho. Vamos mostrar os gajos queimando. Pega prontos. Oh, não estou curtindo ficar em segundo, mano. Fogo. É que eu já não estou curtindo a brincadeira, mano. Nem eu, mano. Já não estou ficando. Não estou a brincar muito comigo, puto. Foste à discoteca? Sim, era top. Então foi o gajo? Sniper nova que o gajo deixou aqui! E há aqui um medikit para ti. Nem eu. Estamos em 300. Tipo. Tivemos 300. Levas minis, não levas? Já estou a oh, não estou a curtir, mano. Três gajos à... O gajo não tirou quase isto. Ei, terceiro lugar, mano. Terceiro lugar? Juro, este gajo tinha um molho de pontos. Olha, vou andar a procurar. Já vou andar a procurar moedas. Boa essa cidade aqui, olha, boa essa cidade. Vai, vai. Eis. Opa, já tenho moeda. Não estou a acreditar ficar em terceiro, não é, mano? Nenhuma. Oh, quais moedas já vamos ganhar? Aí é né, Pedro? Em terceiro? Foda. Não estou a curtir, meu puto. Não estou a curtir nada. Mano, é sério. Fogo. Terceiro. Porra. Não, vamos ficar uma parte para nós, mano. Vamos para o pedido, Pedro. Mano, dá-lhes mute. Então? Oh, não estou a curtir, não dava a curtir ficar em terceiro, mano. Nem eu, mano. Se agora não estou a curtir, é ficar em segundo. Eu tenho. Terceiro, mano. Terceiro. Oh, pois. Devem estar a gozar comigo. O jogo ajuda ou não? Mas não te achas a casa? Aqui que se mata sempre pau e não tem. É fixe que eu acesso de moto também. Para quê? Hã? Para quê? E vai sair. Então. Aí, mano, não há nada à minha beira para subir. Eu sabia que isso parece a cidade. Não há nada que eu tinha, não tem lá os, mano. Ih, amor. Oh, trouxe o Shepper da bandeira. Tô brincando. Caralho. Aí, mano, em terceiro, mano. Que trouxe aqui, mano. Mano, tá a entrar no share play, mano. Mano, olha o nosso lugar, mano. 400. Ah, mãe.
não estou contigo. Pega. São moedas aqui. Mais pontinhos. Sai pelo rio. O rio é um treino de moedas no mapa. Calma, só estou a apanhar aqui caixas de balas. Ora bem, estou a... Aqui três moedas, tem aqui três moedas. Estou ligado à minha beira. Ei, mano, não. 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 Tenta acampar, acampar, acampar. Tem ali uma moeda de... Não vou acampar, mano. Não. Está a minha frente. Olha aí. Está a ruxar. E ele está a ruxar. Mano, os gajos dos segundos devem ter um molho de pontos. Estou aí. Não sei. Ei, que grande fight. E ele no molho de vida. Calma, vou tentar ver. Ei, o gajo. Mas o gajo já me prendeu, Rui, ajuda-me. Estou a ir. O gajo está para baixo de ti, não está em cima. Estou aqui. Vou apanhar mais essa moedinha. Apanhei. O gajo está onde? Eu acho que o gajo caiu lá em baixo. O gajo é novo. O gajo caiu. Tem aqui um gajo a vir lá no espelho. Está à tua beira. What the fuck? Está à minha beira, caralho, amor. Tirei-lhe o chilo todo. Ora bem, filho da pouquinho. Fica tu. Oh mano, já tenho 10 shields. Fica tu. Eu tenho vida. Leva isto. Não. Deixa o teleguiado, juro, por favor. Leva o rocket. Leva o rocket, é melhor, juro por tudo. Obrigado, mano. Olha, o que é headshot da maldita? Yeah. Era este? Não. Dá balas para o rocket, mano. Tá, anda cá. Dropei aqui. Está à minha beira. Tem que ir baú! Tá toda legada, mano! Yeah, é bem legada! Olha, vamos apanhar o portal. Precisamos matar 3 gajos, puto, 3 gajos precisamos matar. 3 para ter. Yeah. Olha ali moeda! Tem moedas! Continha, boa, outra moeda tem ali! Não fiques muito longe, tem aqui outra aqui escondida. É de prata. Pô, vai lá então. Tem aqui gás, mas estou a ouvir. Também eu. 50, ó, pumba. Tem aqui outra moeda, à beira do portal. Cuidado para não entrar. Vamos aproveitar a guerra, bora. Yeah, vamos aos gás. Ali, é aqui. Calma, é aqui. Onde? Aqui onde estou. Olha os gajos a construir. What the fuck? Nem bate o teu gajo. Eu não morri, Rui. Tiraste, vida. Vida, tiraste. Isto agora não faz parede, né? Ajuda. Mata um que está parado. Matei. Acertei num. Está a sua. E este é o que joga melhor. Destrói de um lado que eu destruo do outro. Rui, cuidado, arma as armas. Tem ali outros. Eu sei, mano, estou aqui. Fudeu. Tá aqui, gajo! Boa, mano. Olha a minha vida. Vai ter que ser aí, siga. Calma, voltou para a vida. Tirei! Boa! Siga, palhaço! Medkit!
Vai. Tá bem, dá-me cover, constrói por mim, constrói por cima de mim, ó caralho. Pera. Tem ali uma moeda de ouro, Tenho 300 balas para sniper, queres? Não. Moeda de ouro, toma. Queres? Toma. Os gajos estão para os caras mil, Népia! Não podemos deixar, mano. Temos que matar alguns. Só moedas aqui. É. Boa. Vou usar o portal. Mais 80, mano, não! Pronto, usa. Vai, mais as coisas, mas tem aqui 3 moedas, está aqui. Mano, estamos em terceiro. Não me acredito. Estás a perder tempo, estás a ir ao portal. Não, estou a ver os 3 gajos. Baú, baú, tem aqui baú. Vai. E baú, uma arma de prata tem. Olha! Não, olha, terminei o gajo que tu mataste para ganhar, mano, teu terceiro.